a confraria requeriu ao arcebispo de Braga a respectiva licença para poder construir a sua capela própria. A licença foi concedida em dezembro, as obras iniciaram-se rapidamente e a 9 de dezembro foi solenemente lançada e benzida a primeira pedra. A Capela da Lapa, e estamos a falar da primitiva Capela Mor, com a sua tribuna e com o farol da Senhora, é assim que ela aparece referida na documentação, foi prontamente benzida a 15 de agosto de 1772 e para lá foi transferida a imagem da Senhora da Lapa, que existia na Capela de São Roque, e também foi transferida a respectiva confraria. É perceber o que se passou a seguir. Nos anos de 1799-1800, procedeu-se à armação de uma barraca de tabuado para servir, provisoriamente, de corpo da capela. Isto aconteceu pelo facto do senhor corregedor da comarca, que na altura era Francisco de Almada e Mendonça, o nosso conhecido Almada, que deu nome à Praça do Almada, o corregedor da comarca mandou dizer que vinha assistir à festa. Portanto, estaríamos aqui a falar da festa da Senhora da Assunção. E sendo por isso necessário fazer-se o dito corpo da igreja, para não passar vergonhas e, portanto, receber dignamente o senhor corregedor. Ela assume-se como um marco importante no processo de inversão de forças entre a parte alta e antiga da povoação e a zona ribeirinha ou de povoamento mais recente. Esta construção, a partir de 1770, da Capela de Nossa Senhora da Lapa, que balizando a entrada no porto, anuncia a chegada à terra ou a entrega ao mar. É um baluarte de fé e este templo tem o simbolismo de vir confirmar e enraizar a dinâmica de origens quinhentistas da fixação de pescadores e sargaceiros nas dunas litorais. Obrigada a todos pela presença e mais uma vez obrigada por todos.